geladinho e frutas com sabor de iogurte. Gostoso? Melão. Sabor de quê? De melão. E o seu? Que sabor que é o seu? De moleca. E o seu, Lucas? De melão? É? É. Tá gostoso? Tá? Tá. Lucas, você nem esperou e tomou tudo? Tava gostoso? Não. Você tomou tudo também? Tava gostoso? Sim.